vídeo hoje eu comprei todos os produtos mais caros movidos com energia solar que existem no mercado. Como vocês sabem, brinquedos como esse, por exemplo, eles precisam de pilhas pra poder funcionar. Quando as pilhas acabam, a gente é obrigado a comprar mais e mais pilhas como essa. Então, pro vídeo de hoje, eu decidi comprar apenas produtos que funcionam à base de energia solar. Próximo produto é simplesmente uma luminária de jardim. Esse produto é muito interessante porque aparentemente as luminárias ficam carregando durante o dia e quando a luz acaba, elas acendem pra iluminar todo o ambiente. Eu achei que vinha só uma luminária, mas vieram várias. Elas basicamente vêm nesse bastão e a lâmpada, obviamente, tem esse painel solar que fica em cima dela. E a única coisa que essa lâmpada tem, além do painel solar, é essa pontinha que quando a gente tira, ela vira literalmente um finco pra gente poder fincar ela no jardim. E mais tarde, quando escurecer, a gente vai ver se essa belezinha aqui vai estar ou não funcionando. Como a nossa caixa veio mais de uma lâmpada, eu decidi dar algumas pros meus amigos pra eles espalharem elas pela casa e assim te garantir que pelo menos uma delas vai funcionar de noite. Eu vou colocar ela bem aqui porque tá pegando sol e logo logo ela vai acender. Um dos lugares que mais pega sol aqui perto da casa da Naldinha é nesse campinho aqui em frente. Então, já vou colocar um aqui e vai iluminar o campinho de noite. Agora esse outro vou colocar bem aqui porque o sol tá batendo muito forte e eu tenho certeza que vai dar certo. Vou colocar nesse vaso de planta aqui porque assim a área da garagem vai ficar iluminada. Acabei de subir no telhado porque aqui é disparado o lugar da casa que mais pega sol e o dia todo. Eu vou encaixar bem aqui e pronto. Eu não sei onde os meninos colocaram as lâmpadas deles, mas dá uma olhada só nisso. A minha foi só escurecer que ligou. Que da hora! Essas luminárias definitivamente são muito bonitas e o mais legal é que elas ficam mudando de cor com o tempo. É uma ótima solução para poder iluminar o jardim sem precisar daqueles fios ou de outras coisas. E como vocês podem ver, a primeira que eu coloquei deu certo. Ela deve durar a noite inteira e amanhã ela deve recarregar de novo no sol. Ó, já tô vendo de longe aqui que a minha deu muito certo também. E ela vai realmente mudando de cor, piscando. Que doideira, mano. Gostei disso aqui. E a outra que eu coloquei também deu certo. Olha como ela tá colorida, gente. Mano, deixa eu conferir se a do telhado deu certo igual a do campo. Parece que deu certo. Tá trocando de cor, tá acendendo. Ainda mais essa do telhado, que eu acho que foi a que ficou mais exposta ao sol. Dá like! É sério, dá like, por favor.